mar me acalma. A natureza me acalma. E eu me apego a tudo aquilo que me faz bem. Olá, tudo bem? Hoje eu estou aqui vivendo essa vida de calmaria, de paz, de tranquilidade, me sentindo uma pessoa plena, feliz, amada, abençoada. Mas não foi sempre assim. Eu me recordo dos momentos em que eu vivia em grupos de pessoas, onde eu buscava estar com muitas pessoas ao meu redor, porque algo me faltava. Me faltava aquela paz interior, me faltava aquele amor incondicional por mim mesma. E por eu sentir essa carência, por eu sentir esse vazio, eu buscava lá fora, através de uma amizade, através de um companheiro, através de reconhecimentos, de elogio. E são coisas, quando você procura coisas lá fora, são coisas ilusórias que nunca vão te completar. São coisas momentâneas que, da mesma maneira que chegam, vão. Pode até sim nos trazer alegria momentânea, pode até sim nos trazer muito divertimento, mas não é algo que vai ficar permanente no nosso coração. É algo que, ao acordar pela manhã, passou como um trem que passa muito rápido na nossa vida e a gente às vezes nem percebe. Mas todas as vezes que nós encontramos tudo aquilo que nos faltava dentro de nós e nós reconhecemos que nós já somos tudo, que nós já somos plenos, que nós já somos completos, que não precisamos de ninguém, não precisamos de nada para nos sentirmos felizes, porque nós somos a própria felicidade. Então existem muitas pessoas que procuram caminhos para chegar até a felicidade. Procuram uma carreira, um diploma, procuram um companheiro, uma companheira, procuram ter filhos, procuram um bem material, uma liberdade financeira, porque acham que esse é o caminho para a liberdade, que esse é o caminho para a felicidade. Mas é tudo muito momentâneo, é algo que nunca vai te completar. Mas a partir do momento que você entender que você é a própria liberdade e que o caminho é a felicidade, não importam as suas metas, os seus objetivos de vida, é o caminho que te leva até os objetivos que vai te fazer sentir feliz. Essa satisfação de dar um passinho atrás do outro, fazendo tudo aquilo que te dá prazer, tudo aquilo que te faz feliz, tudo aquilo que vai fazendo com que você vai fluindo na sua vida com muita leveza. Isso sim é felicidade. Mas quando nós focamos em um objetivo, em uma meta, e arregaçamos as mangas para alcançar esse objetivo, e suamos a camisa, e passamos noites sem dormir, estressados, pensando no nosso objetivo, pensando em como alcançar nossa meta, isso não tem nada a ver com a felicidade. Isso tem a ver com o medo, com a insegurança de não conseguir alcançar aquilo que você quer. Então, o segredo para você ter uma vida plena, uma vida tranquila, uma vida assim, tão cheia de paz, né? Olha só, isso é felicidade. É você conseguir sentar na natureza e se sentir feliz e plena somente por ser você. Quando nós aprendemos a ser, ao invés de ter, mostrar, sentir, aí sim nós saberemos que realmente estamos no caminho da felicidade. Quando nós somos a própria felicidade, quando nós somos o próprio amor, quando nós somos a própria paz. Então, isso tudo aqui é somente paz. Tudo isso aqui é somente amor. A natureza é a pura manifestação do amor. Mas o que seria de toda essa paz, de todo esse amor, se dentro de nós, nós temos um rebuliço de emoções, de sentimentos que nunca nos deixam em paz? O que seria dessa paz se meus pensamentos me levassem para um lugar totalmente diferente daqui, do agora?
Porque eu posso estar aqui sentada, escutando o barulho do mar, escutando a onda que vem e que vai, mas eu também posso, ao mesmo tempo, estar em outro lugar totalmente diferente. Eu posso estar com meus pensamentos nas contas que eu tenho para pagar, nas obrigações que eu tenho que cumprir durante a semana, em preocupações com a família, com os filhos, com o marido, com a esposa. Eu posso estar aqui, nessa paz total, e ao mesmo tempo estar totalmente ausente. E é aí que eu perco toda a magia do manifestar de paz, tranquilidade e plenitude. Então, quando nós aprendemos a olhar para nós mesmos e saber que tudo aquilo que eu preciso está dentro de mim e não lá fora, é aí que eu vou ser uma pessoa plena, é aí que eu vou ser uma pessoa feliz, porque nós já somos tudo. A nossa consciência, ela não pende nem para a luz e nem para as sombras. A nossa consciência não pende nem para o certo nem para o errado. Para a nossa consciência, nós somos um espaço vazio. E esse espaço vazio, que é a nossa consciência, nós somos essa consciência, ela está simplesmente nesse espaço escolhendo o que ela quer experienciar. Então, se você é esse espaço entre o seu corpo e o seu espírito, você tem toda a liberdade de escolher o que você quer vivenciar agora. Será que você quer destruir o seu agora com tanta paz, deixando com que os seus pensamentos te levem para um lugar totalmente de medo, de insegurança, né? De carência, de falta? Ou você simplesmente decide em escolher por ser a pessoa completa, por ser a pessoa segura, por ser a pessoa plena, a pessoa feliz, cheia de paz? Tudo é uma escolha. A nossa vida é um acúmulo de escolha. Depende do que eu quero fazer no meu agora. Então, entender que eu não preciso ter nada nessa vida para ter paz e felicidade e alegria é o primeiro passo. Para você saber que você está entrando no processo do despertar. É saber que você não se sente mais bem naquele mundo cheio de gente, cheio de atividades, cheio de muita ação, as festas, aquela multidão de amigos que sempre estavam ao seu redor, aqueles telefonemas diários, né, que sempre as pessoas gostam de ter. Quando você percebe que você não faz mais parte desse mundo, que o que realmente te traz paz é o silêncio. É entrar para dentro de si e enxergar o universo todo dentro do seu coração, dentro do seu ser. Saber que tudo o que existe lá fora está dentro de você. É aí que você vai entender que você está despertando para uma nova dimensão. Essa dimensão que é apenas uma frequência da sua nova consciência. As dimensões não são lugares que você vai alcançar. Mas as dimensões são frequências, são vibrações do nível da sua consciência. Então é o nível da sua consciência que vai indicar o lugar onde você está. Será que você ainda está na terceira dimensão? O lugar do materialismo, do egoísmo? O lugar onde as pessoas acreditam que são separadas umas das outras? Que se comparam, que julgam, que criticam? Ou será que o seu nível de consciência já é o nível da unicidade, onde você sabe que todos nós somos um e que tudo está dentro de nós? Todas as respostas estão dentro de nós. Todas as soluções estão dentro de nós. Você quer saber em que frequência a sua consciência está vibrando no momento? Então faça uma análise do seu coração. Veja o que te faz falta. Será que você ainda sente falta de muitos amigos ao seu redor, de festas, de telefonemas, de muita distração na sua vida? Ou será que você chegou em um momento na sua vida onde você ama a sua paz, você ama passar um tempo somente com você, você ama essa tranquilidade, esse silêncio de poder escutar a voz do seu coração, sem se distrair com nada que está lá fora?
sem se distrair com as informações de terceiros que vêm só perturbar a sua vida, que vêm tirar a sua paz. Meu filho mais velho ainda tinha 2 anos quando eu parei de assistir televisão. Então isso quer dizer há 15 anos eu não assisto televisão. E de vez em quando eu estou nas redes sociais, eu escuto as pessoas falando nomes de pessoas conhecidas, de artistas que se foram e eu começo a sorrir porque eu nunca ouvi falar dessas pessoas. E quando você não se identifica mais com esse mundo, tudo é muito desconhecido. Então eu vejo as pessoas em um mundo em que eu não faço mais parte. Esse mundo de distração que tira as pessoas do foco, do propósito de vida, de quem elas realmente são, é algo totalmente desconhecido para mim. Nesses últimos 15 anos, eu me foquei em livros, eu me foquei em cursos, eu me foquei no meu autoconhecimento. Eu me foquei em querer saber quem eu realmente sou. Eu me foquei em relembrar o que eu estou fazendo aqui. E valeu muito a pena. Desde que eu me distanciei de todas essas distrações, foi quando eu consegui curar tudo aquilo que eu vim curar nessa vida. E eu ainda estou no processo, porque nós ficamos nesse processo até o último dia da nossa vida. Então, o despertar não é algo que você alcança de um dia para o outro. O despertar é um processo que você vai viver até o último segundo da sua vida. Você sempre tem algo novo para aprender. Toda vez que eu tenho a oportunidade de aprender algo novo, eu me dou conta que eu não sei de nada. E é aí que eu abro meu coração para aprender, sempre aprender. E isso é o que me dá tanto prazer. Não são as distrações que me dão prazer, mas o aprendizado. Porque todos nós estamos aqui para aprender. E como é gostoso quando nós aprendemos uns com os outros, sem nos distrairmos do nosso propósito de vida, da nossa missão. Porque quando você está no seu propósito de vida, alinhadinho com aquilo que você veio fazer, automaticamente você está dentro da sua missão de vida, cumprindo aquilo que você escolheu em viver aqui. Então, se você também está em busca dessa paz, dessa felicidade, dessa tranquilidade, tente fazer essa análise para saber em que frequência a sua consciência está vibrando, para você entender como chegar lá. Porque, na verdade, o destino desse caminho não está distante de você. Na verdade, está dentro de você. E você só vai enxergar a partir do momento que você silenciar. A partir do momento em que você se deslocar desse mundo lá fora, de toda a distração, de toda a informação que você não precisa receber. Aí sim você vai começar a escutar a voz do seu coração, a sua intuição, a sua alma falando com você. E aí você pode ter certeza que a sua vida também vai ser essa tranquilidade, essa paz e essa felicidade. Então aqui eu deixo para você o meu beijo no seu coração, muita paz, muito amor e muita alegria na sua vida. Namastê.